Essa é mais uma das plantas medicinais aqui da Chapada dos Veadeiros. É a sangra d'água. A sangra d'água, você usa tanto a casca como as folhas para distúrbios gastrointestinais, hipertensão, feridas no corpo. É realmente fantástico para úlcera gástrica. E olha aqui, nós fizemos um pequeno corte, por isso que ela chama sangra d'água. Ela sai um líquido, tipo um sangue, que é justamente esse líquido é que você vai usar também para fazer a medicação, principalmente para problemas no estômago, gastrite, úlcera gástrica, feridas em geral. Conheça essa espécie medicinais e outras plantas medicinais da Chapada dos Veadeiros baixando o aplicativo Longevidade com Qualidade.